Sejam muito bem-vindos. Este vídeo exibe um documentário sobre o grande ator Spencer Tracy, um dos maiores da tela cinematográfica. Filmes muito raros vão apresentar os mais importantes acontecimentos da sua vida e também de uma vitoriosa carreira de 4 décadas de sucesso, despontando em 77 filmes. Um mestre na técnica de atuação. Sua carreira ajudou a escrever a história de Hollywood. Bom entretenimento. No ano de 1900, nasce Spencer Bonaventure Tracy em Milwaukee, Wisconsin, no meio oeste dos Estados Unidos. Seu pai, descendente de irlandeses, John Edward Tracy, era vendedor de caminhões, mas sua mãe, Caroline Brown, vinha de uma família rica. Desde pequeno, aprontava muitas peripécias. Então, aos 9 anos, entrou para uma escola de freiras da Ordem Dominicana. Mais tarde, na escola jesuíta Morehead Academy, assistia sessões teatrais com um amigo e também ator Pat O'Brien, alimentando seu interesse pelo teatro. Aos 18 anos, entrou para a Marinha ainda durante a Primeira Guerra, sem nunca ter sido enviado ao mar. Em 1919, voltou para continuar os estudos. Em 1921, no colégio particular Ripon College, vaga conquistada graças a um subsídio de créditos de guerra, Spencer se envolveu em algumas atividades escolares, iniciando nos palcos. Seu grupo criou uma empresa teatral, o Kempens Players, fazendo várias turnês. Numa delas, em 1922, acabou fazendo um teste para a Academia Americana de Artes Dramáticas, a AADA, de Nova York, conseguindo uma bolsa de estudos, formando-se em 1923. Já no final do curso, estreava na Broadway. Nesse ano, Spencer casou-se com a atriz Louise Treadwell. A carreira no teatro e na Broadway seguiu até 1930. No início dos filmes sonoros, a Broadway era um celeiro onde havia grande procura por bons atores. O diretor John Ford conheceu Spencer em cena e o lançou no filme Up the River, no Brasil, Rio Acima, com Humphrey Bogart, pela Fox Pictures, onde selou um contrato de longo prazo. Já em Hollywood, filmou intensamente até 1935, quando assina com a Metro. O primeiro grande brilho de Spencer Tracy: O Poder e a Glória, 1933, com Colin Moore. É uma história sobre ganância e quanto o poder pode destruir até as melhores pessoas. A vida de um homem, um cruel empresário, personagem de Spencer Tracy, é recontada após o seu funeral em flashbacks.
mostrando sua ascensão na vida profissional, a infelicidade na sua vida familiar e o fracasso até chegar ao suicídio. Colleen Moore vive sua professora, futura esposa e uma grande mulher em toda a sua trajetória. Este filme, com grande característica da era pre-code de Hollywood, explora vários aspectos de caráter e comportamento de forma radical e surpreendente. O filme oferece alguns momentos divertidos, como a cena da greve, onde o líder sindical lembra Hitler, mas com um roteiro sentimental e pesado. Possui uma boa iluminação estilo noir e é considerado precursor de Cidadão Kane. Spencer e Colin exibem excelentes performances. O filme é raramente visto, mas altamente notável. A explosão de Spencer na Metro. Fúria, 1936, com Sylvia Sidney. Uma impressionante trama de um linchamento gerado por uma multidão. O personagem do excepcional Spencer Tracy é confundido com um raptor de crianças quando está indo ao encontro da esposa, vivida por Sylvia Sidney, que tem um desempenho impecável. É gerado um desespero na população local que avança sobre ele. Quando é dado como morto, procura se vingar dos agressores sem revelar que está vivo. Filme obrigatório do gênio Fritz Lang, sobre a sensatez, o direito e as atitudes extremistas para fazer justiça com as próprias mãos. Fascinante roteiro, onde predomina o ódio, maldade, humanidade e uma grande reviravolta. Mesmo não sendo muito conhecido, trata-se de um clássico noir da década de 30. Figura entre os melhores do gênero. Um magnífico trabalho cinematográfico. Marujo Intrépido, 1937, com Lionel Barrymore e Melvin Douglas. Um rico menino cai de um navio, sendo salvo por um pescador português, encarnado por Spencer Tracy. Passam a conviver no mar, mas o menino teimoso e revoltado no início, com o tempo, muda o comportamento, aprendendo a ser marinheiro e também uma nova visão de mundo. Muito comovente, o filme conta com um elenco de primeira da época e inclui o ator infantil Fred Bartholomew, que está muito bem interpretando o garoto mimado que se transforma em um verdadeiro companheiro. Spencer venceu seu primeiro Oscar de melhor ator e o filme alcançou mais 3 indicações: melhor filme, edição e roteiro adaptado. O filme surpreende pela qualidade técnica, rica fotografia e a direção ousada de Victor Fleming, tornando-se um grande e inesquecível sucesso. Uma mensagem de amor neste drama comovente. Com os braços abertos, 1938, com Mickey Rooney. Em uma casa dedicada a cuidar de meninos de rua, um adolescente rebelde, personagem de Mickey Rooney, precisa de ajuda. É quando ele pode contar com um padre atencioso e rígido, porém amoroso, vivido por Spencer Tracy. Baseado na verdadeira história do padre Flanagan, fundador da Boys Town, que procura dar um caminho novo para jovens delinquentes. Mickey Rooney rouba a cena e dá um show. O sucesso foi tanto que a Metro lançou em 1941 a sequência Somos Todos Irmãos, com Spencer e Mickey nos mesmos papéis. Venceu o Oscar
nos prêmios de melhor ator para Spencer 3 e melhor história original, além de ter recebido as indicações para melhor filme, diretor e roteiro adaptado. Uma história genuinamente humana e dramática, um trabalho primoroso. Enfim, o vilão de Spencer. O Médico e o Monstro. 1941, com Ingrid Bergman e Lana Turner. Um raro perfil desempenhado por Spencer 3, que geralmente são papéis bonzinhos e simpáticos. Em Londres, final do século XIX, Dr. Henry Jekyll. Personagem de Spencer 3. É um médico que acredita na existência do bem e do mal em todas as pessoas. Ele consegue, através de experimentos, revelar o seu lado mau, chamado Mr. Hyde. A trama passeia pelos amores do Dr. Jekyll e de Mr. Hyde. Sua noiva, interpretada pela angelical Lana Turner, e sua paquera atormentada, vivida pela brilhante Ingrid Bergman. Spencer, no papel título, materializa o sensato médico, assim como, com perfeição, o alucinado monstro. O filme é um remake das versões em 1931, com Frederick Marsh, vencedor do Oscar de melhor ator, e 1920, com John Barrymore, superando muito as anteriores. Destacando-se a fotografia, direção de arte, figurino e maquiagem. Este clássico, uma fábula assustadora e sombria, foi dirigido pelo grande Victor Fleming, que realizou uma refinada produção. O casamento com a atriz Louise Treadwell, em 1923, com quem teve dois filhos, não impediu o seu relacionamento duradouro com a atriz Katharine Hepburn, desde 1941 até o fim de sua vida, uma união intensamente afetuosa, porém complicada e enigmática, com muitas idas e vindas, vivendo vários outros casos amorosos durante anos. Romance que, embora nunca tivesse sido assumido, era totalmente conhecido nos bastidores. Seus 9 filmes com Katharine foram um recorde em parceria e também em sucesso. Mesmo estando separado da esposa por muitos anos, Spencer nunca se divorciou. Os filmes com Katharine e Spencer já ganhavam fama. Mar Verde, 1947, com Katharine Hepburn e Melvin Douglas. Ambientado no final do século XIX, um coronel fazendeiro, personagem de Spencer 3, se casa com a filha de um comerciante bem-sucedido, vivida por Katharine Hepburn. A união é conturbada devido ao temperamento implacável, intolerante e violento do marido, que luta contra a abertura da fronteira aos proprietários rurais. Ela o abandona e acaba conhecendo e se apaixonando por um advogado, personagem de Melvin Douglas, com quem tem um filho. O enredo é pesado, tenso e repleto de reviravoltas. A dupla Katharine e Spencer, geralmente associada a comédias urbanas, mas esta aventura dramática intensamente vivida no valorizado sudoeste americano foi a mais famosa e lucrativa parceria da dupla, habilmente dirigida por Elia Kazan, conseguindo dar relevância a seus personagens. Mais um grande sucesso do famoso casal de Hollywood. Sua Esposa e o Mundo,
1948, com Katharine Hepburn. Um filme com o selo Frank Capra. Spencer é um magnata persuadido pela amante a concorrer à presidência dos Estados Unidos. Abre mão de seus princípios para conseguir votos, quando, apesar de estar separado da esposa, personagem de Katharine Hepburn a induz participar da campanha com ele, mantendo as aparências. O casal brilha com performances incríveis em um casamento em crise, nesta imperdível trama atrevida e hilária. Uma encantadora história sobre a sociedade americana no estilo Capra, que ressalta o espírito moralista, lançada pela sua própria produtora, a Liberty Films. Com um grande elenco, é um filmaço. Novamente, Spencer ganha um personagem pescador e está inspirado. Desafia o mar lutando com tubarões. O Velho e o Mar, 1958, de John Sturges, baseado no romance de Ernest Hemingway. Sozinho em um pequeno barco, o velho pescador, que tem como seu único amigo um garoto de 14 anos, passa muito tempo sem conseguir pegar um só peixe, quando finalmente prende um enorme agulhão. Luta corajosamente contra o peixe por 3 dias e noites, numa excitante aventura em alto mar. O filme praticamente é uma história com um único personagem. Filmado em Cuba, é maravilhoso e o tema é tratado com muita emoção. Tem uma excelente fotografia, uma linda trilha sonora premiada com o Oscar e Spencer, mais uma vez indicado como melhor ator. Um filme que espelha o futuro da realidade atual, onde juízes e autoridades usam seus altos cargos para permitir e legalizar atitudes que provocam a destruição e maus tratos à população discriminada e também à mais vulnerável, carente e sem recursos. Julgamento em Nuremberg, 1961, com Burt Lancaster, Marlene Dietrich, Judy Garland e Montgomery Clift. Drama histórico do diretor Stanley Kramer, que trata de crimes de guerra contra a população civil. O Holocausto. E detalha o momento pós-Segunda Guerra dos julgamentos de Nuremberg. Estes foram tribunais militares controlados pelas forças aliadas que responsabilizaram membros das lideranças da Alemanha nazista de planejar e executar estes crimes contra a humanidade. O filme focaliza 4 ex-juízes alemães desde a época de ascensão de Hitler ao poder em 1933 e as atrocidades cometidas. O tribunal é liderado pelo juiz Dan Haywood, vivido por Spencer Tracy, e conta com um elenco recheado de estrelas. Spencer, mesmo já doente, viajou à Alemanha para as filmagens, acompanhado por Katharine Hepburn durante toda a produção. Premiado com o Oscar, venceu em 2 categorias, tendo sido indicado em 11. Incluindo melhor filme e diretor. Em 2013, o filme foi selecionado para preservação no Registro Nacional de Cinema pela Biblioteca do Congresso dos Estados Unidos devido à significação estética, cultural e histórica. Seu último filme foi notável, também por ter sido marcado por importantes parcerias. Foi o 9º com Katharine e o 4º com o diretor Stanley Kramer.
Adivinhe quem vem para jantar. 1967, com Katharine Hepburn e Sidney Poitier. O roteiro observa um tema pouco habitual, mas na época era considerado ainda mais de grande controvérsia, apesar de haver muitos poucos filmes sobre o assunto. O casamento interracial. Um casal de classe alta se choca ao saber que sua filha vai se casar com um negro, médico bem-sucedido que ela conheceu durante as férias no Havaí. Reação idêntica também demonstram os pais dele. Daí para frente, dão início a inúmeras tentativas de driblar a situação, constrangendo a todos. O elenco destaca o brilhante Sidney Poitier, a irrepreensível Katharine Hepburn e o espetacular Spencer Tracy em seu último trabalho, com textos e diálogos poderosos. É um clássico que enche os olhos com a questão racial tratada de forma tão direta e sensata. Obteve nada menos que 10 indicações ao Oscar, levando 2 estatuetas, melhor atriz para Katharine e roteiro original. Apenas 17 dias após as filmagens, Spencer Tracy sofreu um infarto fulminante. Apelidado como o Monstro da Metro, sempre foi um dos mais benevolentes mocinhos da tela, mas na vida real as mulheres o consideravam diferente, até mesmo tóxico, pois, viciado em perseguir mulheres sedutoras, não perdoava. Spencer Tracy tinha enorme reputação no seu meio em Hollywood, por sua genialidade. Era respeitado e consagrado um exemplo de arte dramática. Habilidoso como era, quando interpretava, fazia de fato o público acreditar que o personagem era real. Considerado também inspirador e o melhor ator do cinema em sua geração, idolatrado por alguns colegas que aprendiam muito assistindo Spencer atuando. Um ator à frente de seu tempo. Vencedor do Oscar em 2 premiações de melhor ator em 9 indicações. Spencer tinha um amigo inseparável, Johnny Walker. Não conseguiu tratar o alcoolismo. Faleceu em 1967, em Beverly Hills, Califórnia, e está sepultado no Forest Lawn Memorial Park, Glendale, ao lado de sua esposa, Louise, e seu filho, John. Possui uma performance estilizada, que resistiu ao tempo com uma versatilidade própria, que expressava com naturalidade impressionante. Está entre as principais estrelas da era de ouro de Hollywood.